Qualifying animado no Canadá, vamos falar sobre isso agora. O F1 23 vai ser lançado em breve e você pode adquirir a sua cópia com mais de R$50 de desconto e a versão Champions com até R$90 de desconto. Isso porque a número 1 da Europa, a Instant Gaming, chegou com tudo no Brasil e você pode aproveitar esses preços especiais agora mesmo. O link vai estar aí na descrição, o site é super confiável, pagamento por crédito, débito, PayPal, você recebe a sua key na hora e eu inclusive já recebi a minha, já fiz a minha ativação e agora é só brincar. Não se esqueça de me chamar para a gente jogar online, hein? Já mandei a mensagem para os membros, para o pessoal que está no Discord, para você aproveitar junto comigo e jogar online. Aproveita essa oportunidade aí na descrição. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci, quali animado, pole de Max Verstappen, Hülkenberg em segundo, bem diferente daquilo que a gente está acostumado a ver. Vamos falar sobre isso e eu já devo começar dizendo que quali na chuva, principalmente nessa condição de pista em que está melhorando, aí depois piora de novo, é sempre animado e sempre uma bagunça, sempre uma confusão. Por quê? Como os pilotos estão com pneus para pista molhada, seja intermediário ou pneu de chuva extrema, eles ficam mais tempo na pista rodando. Esses pneus permitem a eles ficar ali dando várias voltas consecutivas e melhorando o tempo. Óbvio que isso depende também da condição de pista. Só que como eles podem dar essas várias voltas, os 20 carros estão sempre na pista o tempo inteiro. E aí você tem uma série de problemas, um atrapalha o outro, a chance de uma batida é maior, de uma punição. E aí eu entro na questão do Carlos Sainz. O Sainz está num final de semana inspirado até aqui. Bateu, atrapalhou um monte de gente, estava sempre envolvido nas confusões. E eu particularmente acho que ele vai tomar uma punição, estou gravando isso aqui logo após o quali, então eu ainda não tenho uma informação de punição do Sainz, caso realmente, quando você estiver assistindo, já tenha saído. De qualquer maneira, ele teve aquele lance no final do Q1 que chama atenção. Ele tá bem lento, o Tsunoda vai fazer a ultrapassagem nele ali chegando na chicane e o Gasly tá vindo para fechar a volta a 300 por hora e é atrapalhado tanto pelo Tsunoda quanto pelo Sainz, mas o principal elemento ali é o Sainz, que é quem tava atrapalhando o Tsunoda já anteriormente. Eu tiro disso o seguinte, se a direção de prova tivesse analisado isso logo no intervalo entre o Q1 e o Q2, o Sainz poderia ter a sua volta deletada e o Tsunoda passaria para o Q2 dessa forma. O Tsunoda foi privado de passar pro Q2 por conta disso, mas eu acho que é bem subjetivo, provavelmente vocês vão discordar de mim aí, alguns vão discordar do que eu tô falando. Mas eu teria punido o Sainz. Qualificação é diferente de corrida. No quali, você tem que deixar o espaço, você tem que abrir pro adversário. Na corrida, eu não sou a favor de ficar punindo porque o cara tá botando de lado, isso e aquilo. Agora, quali não é disputa direta de posição, é tempo de volta. E no tempo de volta, você não tem que atrapalhar o seu adversário, e o Sainz estava consistentemente aparecendo naquela última reta para atrapalhar o pessoal. Foi bem estranho ver o Sainz está viajando esse final de semana, essa é a verdade. Ele precisava ficar um pouquinho de molho aí, que nem um pessoal comentou, se eu não me engano, lá no Twitter. De qualquer forma, o Sainz passou pro Q2 e os eliminados do Q1 foram Guan Yu, o Joe, Logan Sargeant, Nick DeVries, Pierre Gasly e Yuki Tsunoda. O Gasly vinha numa boa volta boa o suficiente para poder passar para o Q2 e foi atrapalhado. E o Tsunoda foi atrapalhado naquele momento ali também que ele estava atrás do Sainz. Eu acho que ele estava para abrir volta, se eu não me engano, o Tsunoda. Eu acho que ele não estava em volta rápida, não. Mas de qualquer forma, esses foram os eliminados. A surpresa mesmo aqui fica mais por conta do Gasly, que é um cara que está andando mais consistentemente lá para frente. Já no Q2 tivemos a saída de Valtteri Bottas, Kevin Magnussen, Lance Stroll, Sérgio Pérez e Leclerc. Aqui nós temos três decepções, começando pelo piloto da casa, o Lance Stroll, que todo mundo esperava pelo menos chegar ao Q3, não só por ser piloto da casa, mas porque a própria Aston Martin está com atualizações para o carro, e óbvio, chovendo, perderam o TL1, não tá com o melhor acerto possível, mas isso vale para todo mundo, né? A gente deve dizer que a circunstância tá aí para todos os 20 carros. O Stroll andou mal o quali inteiro, e isso fez com que ele fosse eliminado, vai sair na 13ª posição, enquanto isso, na frente dele sai o Sérgio Pérez. Pois é, Pérez também é um quali para esquecer, andou mal o tempo inteiro, não conseguiu extrair bem do carro na pista molhada e fez uma estratégia ali, mudava pneu, mudava, não conseguiu também, foi uma grande decepção o Sérgio Pérez,
O pessoal já tá de novo com teoria aí, mas eu nem vou mais dar bola pra isso, já explicamos aqui o que está acontecendo. O pessoal tem que mudar um pouquinho o disco arranhado deles aí das teorias da conspiração, a não ser que realmente apareça alguma coisa mostrando que tá acontecendo um problema com o Sérgio Pérez. E à frente do Pérez vai sair o Charles Leclerc, que foi outra decepção, outro piloto também que foi, trocou pneu e tal, não deu certo, não conseguiu emplacar a volta, mas o Leclerc tava até, vamos assim dizer, oscilando mais do que o Pérez. O Leclerc ele conseguia chegar um pouco mais à frente pelo que estava sendo mostrado anteriormente, então o Leclerc vai largar mais de trás. É bem decepcionante se a gente for falar em quali, mas para a corrida vai ser animador, porque a corrida, a previsão agora mudou para pista seca. Antes a previsão era de chuva, agora mudou para pista seca, então provavelmente teremos uma condição de corrida normal, e ter esses carros mais rápidos vindo lá de trás, pelo menos pode dar uma apimentada, pode dar um gosto a mais na corrida. Largando na décima posição tem Alexander Albon, que fez um excelente quali, Oscar Piastri em nono, que chegou a bater e gerar uma bandeira vermelha no Q3, Carlos Sainz em oitavo, apesar de tudo que ele fez vai largar em oitavo, Lando Norris em sétimo, Esteban Ocon em sexto, George Russell em quinto, Lewis Hamilton em quarto, ou seja, as Mercedes conseguindo ficar ali até nos cinco primeiros, né? Quinto e quarto, tá legal pra Mercedes, eu devo dizer que é um resultado sólido, pode ser circunstancial, pode, mas pra uma equipe que tá querendo dar passos pra frente, tá consistentemente ali, realmente ajuda. Na terceira posição, Fernando Alonso, que fez o que podia, inclusive antes da bandeira vermelha ali do Piastri, o Alonso tinha uma possibilidade real de fazer o melhor tempo, ele vinha com o melhor segundo setor. E aí nós temos Nico Hülkenberg em segundo, acertou a volta, o timing, o pneu, perfeitinho. Nico Hülkenberg num excelente segundo lugar para a Haas, dificilmente vai ter carro para segurar o pessoal, deve ser ultrapassado ali logo nas primeiras voltas, mas não deixa de ser um bom resultado e de aumentar as chances da Haas de conseguir uns pontinhos, né? Quanto mais para frente larga, velho, melhor, ainda mais no meio de pelotão, bem justo, bem apertado, diria que o Nico Hülkenberg fez a exibição da carreira até o momento, nessa volta. Antes disso, a gente sabe, ele já teve pole position no Brasil, inclusive com condição um pouquinho diferente também. E o Max Verstappen fez a pole position sem nenhuma surpresa, estava dominando, andando bem o tempo inteiro, todas as sessões de quali o Max Verstappen mostrava que estava na briga, então não foi surpresa. Ele estava andando bem, botou um segundo em todo mundo, é o Verstappen numa outra categoria. Tem a Fórmula Verstappen e aí tem a Fórmula 1, que tem o Pérez, tem as Mercedes, tem a Ferrari. Realmente ele tá num outro nível e o Verstappen provavelmente vai chegar à 41ª vitória, empatando com Ayrton Senna, e aí entra aquele vídeo que nós fizemos esses dias do histórico, né, que agora sim o Verstappen vai estar cravando mesmo uma marca histórica absurda. Não que ele já não tenha outras marcas históricas, mas como o Senna ainda é o benchmark para muita gente, alcançar o Senna é um fato que te eleva um pouco mais na Fórmula 1, eu recomendo você ir lá assistir o vídeo. A pole do Verstappen, situação adversa, o quali com pista melhorando, pista piorando, eu diria que nós temos tudo para ter uma corrida legal amanhã, se você esqueceu o Verstappen. O Verstappen não deve ser ameaçado, a Aston Martin do Alonso saindo em terceiro vai ter que passar em do Hülkenberg, e detalhe, o Alonso não teve tempo para ajustar o carro com os upgrades como se tem anteriormente. Então o carro da Aston Martin não deve estar essa coisa toda que eles estão esperando. Aston Martin deve buscar o pódio, mas não a vitória. E é isso, quero saber a sua opinião do quali aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada. Um grande abraço, valeu e falou!